Pessoal, espero que estejam gostando do vídeo. Se você não for inscrito ainda, já te convido a se inscrever no nosso canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo postado por aqui. Deixe também o seu like e deixe o seu comentário, que isso ajuda muita gente. E vamos continuando o vídeo.